9h30 da manhã. Como todo dia, Joselito não tem nada para fazer. Resolve então fazer uma pequena visita a seu amigo Davi, o moleque mais zoado da rua. Fala, Davi! Beleza? Não, eu tenho que ir embora, tem que ir no catecismo hoje. Porra, cacete, catecismo, o que, moleque? Vou ficar aqui na tua casa zoando agora. Não é melhor. Melhor nada, rapaz. Não tem castigo, nada, vamos ficar em casa, não? Suave, não. Ah, vou ver televisão então. Vamos ver televisão. Cadê o controle? Cadê esse controle? Droga. Cheguei, vou lá atrás. Cheguei. Peraí, fazer um limpo maneiro, irmão. Ô, valeu aí. Pô, essa revista aqui de RPG, cara. Meu pai comprou nos Estados Unidos, cara. Tá bom pra caramba, cara. Só lançaram 1000 no mundo. Dá uma olhada aí, dá uma olhada na minha. Vai deixar, mano. Valeu. Caralho. Tá raro essa porra. Pô, maneiraço, cara. Pô, é muito maneiro esses jogos aí de RPG, pô. Muito maneiro. Doido. Tem 3 videogames. Pô, vamos falar uma parada mais maneira aí, Davi. Ué, o quê? Vamos lutar o Vale Tudo aí. Que Vale Tudo? Vale Tudo, tem que ver. Levanta aí, vou te contar. Vamos lutar o Vale Tudo, cara. Pô, nada a ver, Vale Tudo. Que maneiro pra caramba, rapaz. Pô, Vale Tudo. Rapaz, eu sou um bofazão. Fica chorando aí, ó. Steven Seagal, rapaz. Essa caralho. Salada é muito ruim. Ô, Davi! Vamos aí. Faz um favor, vem aqui. Tá sem sal, não tá não, meu bebê? Eu também achei, Davi. Não queria falar não, mas tá, talvez sem sal. Eu vou pegar um sal, tá, meu filho? Fica à vontade. Casa da senhora. Pegou o puto. Cala a boca. Tô desconfiado que esse Joselito tá sacaneando aqui essa casa, hein? Prontinho. Quer saber que você andou com corriola, não? Isso vai dar problema pra você ainda, hein? Vou te dar umas palmadas. Vai embora! Que pode ficar à vontade, tá? Será que é? Quero. Vou agradecer mais essa refeição que nós temos ainda, essa refeição de maravilhosa, essa refeição digna, de responsabilidade. Que dá muita digestão para conseguir digerir isso tudo e muita paz também, porque uma refeição é tudo que nós sempre queremos em nossas vidas. Por isso que eu vou finalizando com um amém. Amém. Amém, amém, amém. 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 Bom apetite aí para todos. Amém, Joselito. Amém, de acordo. Eu não vou nem comer mais, perdi a fome. Pô, mãe, eu não tenho nem talento. Ô, Bia. Essa salada de atum tá ótima, Bia. Não, não é atum. Eu nunca tenho atum na salada. Ô, Davi, por favor, põe aquela música clássica. Eu vou saber bem. Aquele disco lá? É, põe aquilo, por favor, tá. Seu pai. Música clássica, na hora da refeição, tá agradável. Muito bom, Chantal. Tá, Davi. Obrigado. É. Davi. Gostou, meu filho? Bom, né? Só falar com a minha massa. Já rufou? Hã? Já rufou? É, folha de ameixa. Ô, mãe, tá, não tá com gosto esquisito? Que isso, mano? Ô, Joselito, você já tá desacanado! Olha que canseira danada, Bia. Esse Joselito, toda vez que ele vem aqui, ele dá essa canseira. Ele só faz bagunça nessa casa, vem trazer de respeitar a nossa família e fazer uma bagunça aqui dentro de casa. Mas agora, olha a nossa, meu amor. Agora... Ele não sabe brincar. Ele é Joselito.